Em Portugal não há qualquer relação entre o que se faz e a realidade. A realidade, digamos, sociológica do país não há. De 1900 para cá, o país tem-se fechado, enclausurado, asfixiado voluntariamente. Uhum. E as pessoas deixaram de ter interesse, curiosidade, o povo definhou. Nós não temos pinga de sangue, é só isso. E os europeus pouco têm também, quer dizer, o cinema francês é uma tristeza, o cinema italiano não existe. Estamos mesmo a falar de 1, 2, 3 realizadores. Eu estou a dizer isto ao nível dos cinemas nacionais, dos países, não sei o quê, depois não quer dizer que não haja 1, 2, 3. Estamos a falar de um presente que já vem, que já dura há 40 anos, eu acho, em todos os países. Portugal é um bocadinho mais trágico e está... Trágico. Mas... E está... Acompanha países como aqueles invisíveis, a Bélgica, a Irlanda, o... sei lá... Eu posso ser muito reconhecido aqui, mas não sou reconhecido em Portugal. Este filme, quando estrear em Portugal, ainda consigo ter uma estreia, ainda vai fazer mil e poucos espectadores. Claro que isso fazemos nós em... Se calhar noutro país qualquer, no Japão, nos Estados Unidos, não sei o quê. Mas são por razões de... que tiveram a ver com alguma aceitação crítica e a um nível cinéfilo pequeno que eu tenho e que outros colegas meus têm, o que não quer dizer que os filmes sejam reconhecidos depois no nosso país. Reconhecidos no sentido vistos e... Sim, há pessoas a escrever sobre os filmes. O que não, a tentativa era tentar falar assim, pronto, de uma maneira pouco... não muito, como é que se diz, extravagante, muito, também com as nossas limitações, que eram muito do orçamento. O filme custou 100 mil euros, não chegou a isso. 100 mil euros, pá, são 5% de qualquer filme português, hein? Que já é miserável em si. Portanto, nós trabalhamos com... Isto não é queixa nenhuma, é uma limitação também voluntária. É, eu também gosto de não sair muito do meu território, porque sei que também se puser um pé fora deixamos de saber fazer, se calhar. Não sei o que é assim. Agora, isto, a ideia, não é a ideia, o que nós sentimos no filme é que, através do Ventura, que é a pessoa que mais dá corpo, mas através dos outros todos que estão no filme, há uma coisa que é portuguesa, mas a princípio é mais cabo-verdiana, porque são as pessoas que lá estão no filme, cabo-verdiana, africana, não sei, e no fim de tudo humana, ou seja, o lado mais épico desta gesta, para falar assim, humana, da qual uma coisa é a imigração. Eu, à minha maneira, com estes meios muito pequenos, o que eu queria falar era desse lado que os portugueses também têm, desta dupla face. Um imigrante ou uma pessoa que quer sair, ou que tem que sair, ou que se tem que exilar, ou que se tem que exilar de si, tem um lado épico muito grande, ou seja, da aventura, do desconhecido, do sacrifício, da... tudo isso, e portanto é grande e tem a ver com essa nobreza que se calhar tu sentiste, ou que eu queria mesmo que lá tivesse. E depois tem um outro lado que é o grande, grande fracasso disso, mas o, digamos que este imigrante, que este pioneiro, que é o Ventura, por exemplo, que tem depois muitas declinações diferentes,
é ao mesmo tempo um grande, grande herói, podia ser um grande herói e ao mesmo tempo o maior exemplo trágico do fracasso do país, da revolução, sobretudo do 25 de Abril, que eu vivi, de um espírito qualquer, de decência humana. Isso, e se a revolução tivesse conseguido ser o que podia ter sido, este filme se calhar não existia, provavelmente não existia nesta forma. Mas eu acho que este filme é mais sobre um fracasso do que sobre outra coisa qualquer. Não é um filme caverdiano em português, não pensamos nesses termos, pensamos que terá de ser falado em caverdiano, porque é assim que o Ventura e a Vitalina, as pessoas que estão no filme, se exprimem, não é em português. E naquela comunidade, e muito, muito passando a estrada militar da Amadora, daí para norte, fala-se muito crioulo, na rua, nas lojas. Temos que fazer um esforço de aproximação a este dialeto que se fala tanto em Portugal e... Aí, pronto. Passar outra fronteira qualquer. Portugal não tem passado... Está muito fechado, está muito corrupto, no sentido do seu corpo. Que está a apodrecer muito e tem que ser provocado um pouco. O nosso género de provocação é este, não é muito extravagante. E eu apetecia-me que os jovens que pegassem câmaras, e hoje é fácil, não é? É muito mais fácil do que há 30 anos ou há 20. Jovens ou não tão jovens que pegassem câmaras, mas que pensassem, isto não é só imagem, também é som, e o som é voz, e a voz é língua, é uma maneira de nos relacionarmos, e depois há estas coisas estranhíssimas que são as línguas locais, o português, o inglês, é muito estranho, não é? E isso, por acaso, podíamos tentar ver o que é que podemos fazer de bonito com isso, de bonito, de bom. Eu tenho andado atrás do crioulo português e é fascinante, é excitante e há relações e tem-me dado prazer e tem dado alguns resultados interessantes, acho eu. Vejam o cinema, talvez os que começam, por outro lado, e não só o da imagem, ou seja, não só... A imagem vem depois e virá facilmente com estas câmaras, facilmente uma pessoa se consegue... aconchegar a uma câmara tão pequena destas e torná-la sua. Acho que não temos mais tempo, infelizmente. Muito obrigado por esta entrevista. Obrigado.